Você está na UNESC. Você entrou para a universidade. E o período da universidade é uma das melhores fases da vida. É quando conhecemos muita gente, começamos a construir nossa trajetória profissional, descobrimos novos propósitos. A gente cresce tanto que quase nem cabe mais dentro de si. A gente quer intensidade, quer ser feliz, quer abraçar, beijar, festejar. Mas de repente o mundo para. Vivemos uma pandemia. E sabemos como é difícil se distanciar no momento em que a gente mais quer se aproximar. A gente quer aglomerar, quer fazer selfie com a turma toda, mas não dá. O momento exige que a gente não haja por impulso e pense duas vezes antes de colocar em risco quem a gente ama e nós mesmos. A universidade é o lugar da ciência por excelência, no sentido mais amplo, de ter conhecimento e de acreditar no trabalho científico. A gente acredita que falta muito pouco para tudo isso acabar. Mas precisamos mais do que nunca da sua participação, para que possamos continuar estudando, pesquisando e ajudando a transformar o mundo. Por isso, é tão importante usar máscara, manter o distanciamento e lavar as mãos. Nosso campus está preparado para oferecer o máximo de segurança para você continuar estudando. E com cada um fazendo a sua parte, vamos superar tudo isso mais rápido, para você viver as experiências mais incríveis na nossa universidade. Bem-vindos ao time da nossa universidade, UNESC. Uma universidade de realizações. Quando pensamos no futuro, imaginamos olhar para a frente. Mas o futuro já está ao nosso lado. Todos os dias a UNESC escreve um pouco de como será o amanhã, promovendo o desenvolvimento pessoal e coletivo da nossa sociedade. De que tempo você é? Os novos tempos exigem rápida capacidade de adaptação, onde aprender é um processo contínuo e ter propósito é importante. As empresas e instituições valorizam novas competências profissionais e as pessoas procuram negócios preocupados em gerar valor para o mundo. Venha construir o novo com a UNESC, uma universidade completa que oferece ensino de excelência em diferentes modalidades. Experimente primeiro como vai ser a educação do futuro e descubra todas as vantagens da UNESC Virtual, o EAD da universidade que você conhece e o mundo reconhece. A vida profissional nos traz novos desafios a cada dia. Avance na sua carreira com a pós da UNESC. Mais de 50 opções de cursos com conceito máximo no MEC. Desenvolva suas habilidades, aumente seu network, participe de aulas dinâmicas com professores de alto nível e potencialize sua atuação profissional. Faça a pós-graduação UNESC, onde o futuro profissional é feito de propósito. Chama no WhatsApp 999150433. Todas, sejam muito bem-vindos, bem-vindas na nossa aula inaugural, programa de pós-graduação em educação, aqui nosso da UNESC, neste ano no formato remoto, mas a gente vai conseguir fazer uma aula com bastante diálogo, com bastante participação, como é e sempre foi o nosso jeito de fazer essa aula inaugural do PPGE. Bom, eu vou agora apresentar primeiro quem está aqui nessa sala do MIT conosco. Então, estão aqui nossas linhas, as três linhas de pesquisa representadas, né? A professora Graziella Fátima Giacomazzo e o professor Vidalcir Ortigara, da nossa linha de pesquisa, educação e produção do conhecimento nos processos pedagógicos. Vidalcir também estando na coordenação agora, aqui presente. Professor Carlos Renato Carola, da linha de pesquisa, educação, linguagem e memória. E professor Rafael e eu, Janine Moreira, da linha Formação e Gestão em Processos Educativos. Professor Rafael também, atualmente, como coordenador adjunto do nosso programa. Então, para vocês, né, conhecerem o nosso programa, quem não é aqui da instituição, quem estiver assistindo das licenciaturas ou de qualquer outro lugar. Também estão conosco aqui na sala
o Douglas Vaz Franco Santana, nosso representante discente, e também o Denis Vieira Moraes, que também nosso mestrando, e eles vão colaborar conosco aqui no nosso debate e também auxiliar no chat, né, que vocês estejam escrevendo as suas questões no chat aí do YouTube. Quero apresentar também, inicialmente, o professor Jaime Sitowski, nosso palestrante, a pessoa que nós convidamos para a aula inaugural deste ano, e com o tema, né, Paulo Freire, uma pedagogia voltada para a humanização do mundo. Depois eu volto a falar mais, professor Jaime, agora mais o nosso agradecimento, Jaime, as boas-vindas para ti aqui no nosso programa. Bom, então eu passo a palavra para a coordenação do curso, professor Vidalci, para dar as boas-vindas para nós. Obrigado, Janine. Bom dia a todos e a todas. Quero agradecer primeiramente a professora Janine e a equipe que organizou esta sessão de aula inaugural, ou aula magna, né, como a gente queira tratar. Agradecer a presença de todos aqui, via YouTube também, principalmente agradecer ao professor Jaime por ter aceito o nosso convite, estar aqui e fazer essa discussão tão premente, urgente e necessária nesse momento, né? O que eu teria a dizer é que o programa atento às questões contemporâneas, né, do debate em educação, colocou esse tema por dois motivos. O primeiro deles, né, é lembrando o patrono da educação brasileira no ano que comemoraria 100 anos, né, de existência. Então, eu digo existência porque, apesar dele já ter falecido há algum tempo, né, a obra dele mantém ele vivo entre nós, ainda bem, né? A produção dos intelectuais é assim que se faz. Então, nós precisamos, né, reafirmar o legado de Paulo Freire, e um legado que se faz muito, muito necessário nesse momento sombrio. E me refiro ao tema que o professor Jaime depois vai abordar, que é a necessidade de a gente afirmar, reafirmar, né, o processo que nós precisamos construir a nossa humanização, né? O Paulo Freire afirmava: nós somos seres incompletos, né, e que precisamos constantemente trabalhar, né, para produzirmos essa condição de nossa humanidade. Bom, não sou eu que vou falar disso, vou deixar isso para o professor Jaime, mas queria ressaltar, né, que o programa de pós-graduação em educação está sempre atento às questões contemporâneas e, portanto, o tema da nossa aula magna está diretamente articulado com essas questões presentes. Muito obrigado, professor Jaime, por ter atendido ao nosso convite. Obrigado novamente à comissão organizadora e devolvo a palavra, então, à professora Janine, desejando que tenhamos ótimo debate, como a professora Janine disse, como é, né, de costume dentro das nossas relações. Obrigado. Rafael, queres falar um pouquinho? Bom dia. Em nome da coordenação adjunta do PTGE, eu gostaria de dar as boas-vindas a todas e todos, especialmente ao professor Jaime, por sua disponibilidade de estar conosco nesta manhã, e agradecer a presença virtual e a participação de todas e todos aqui presentes. Que tenhamos uma excelente aula inaugural a partir de uma temática tão pertinente e necessária para esses nossos dias. Obrigado. Bom, então eu vou falar um pouquinho, apresentar um pouco o Jaime, né, para a gente conhecer qual o lugar de fala dele, né, para a gente até compreender melhor o que ele vai estar nos colocando.
dizer que o Jaime aceitou prontamente esse convite, né? Foi muito pronto e muito rápido no aceite. E então vou colocar aqui alguns aspectos dele. Então, ele é graduado em filosofia pela Faculdade de Filosofia Imaculada Conceição, mestre em filosofia pela PUC do Rio Grande do Sul e doutor em educação pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. É professor associado 3, com dedicação exclusiva na URGS, atuando junto ao Departamento de Estudos Básicos na Faculdade de Educação desta universidade, nos cursos de licenciaturas na área de filosofia da educação, né, e nos cursos, né, de filosofia da educação. Atua também na pós-graduação, com ênfase em educação popular e estudos sobre universidade, atuando principalmente nos seguintes temas: educação popular, Paulo Freire e os desafios da universidade na perspectiva da emancipação social e bem viver na América Latina. Coordena a área de filosofia da educação da URGS, da Faculdade de Educação da URGS, e concluiu em 2011 o estágio de pós-doutorado da UERJ, com a orientação do professor Dr. Pablo Gentili. Atualmente, vem orientando pesquisas a nível de pós-doutoramento relacionado aos grupos de pesquisa Universidade e Bem Viver, do qual é vice-coordenador. Autor de vários livros e artigos científicos em revistas brasileiras e internacionais, pesquisador da obra de Paulo Freire, da qual é um dos organizadores do dicionário Paulo Freire e atua ativamente na organização do Fórum de Estudos Paulo Freire, né? Então, esse dicionário Paulo Freire, uma importante obra referência, já em várias edições, né? E o seminário Paulo Freire também, um seminário itinerante, né? Bastante importante também, e cumpre um papel bem legal de socialização aí das pesquisas, né? E eu queria também destacar, Jaime, alguns outros livros teus, né? Também o Jaime, em 2010, publicou Paulo Freire e a Educação, naquela série, né, de vários autores a partir da educação. No ano passado, um dos organizadores do livro Pedagogias Latino-Americanas no Século XXI, e nesse ano, também um dos organizadores da obra Paulo Freire e a Educação Contemporânea. Me parece que nas aulas inaugurais a gente sempre gosta de colocar as referências também, né? Porque são importantes, né? Livros que estão sendo lançados, importantes referências nas nossas disciplinas, nos estudos. Então, talvez poderias falar um pouco depois, na tua fala, dessa obra última também, dessas, né, duas obras também. Bom, Jaime, então, aqui nós começamos o nosso diálogo, como tu mesmo colocaste, né, nos teus slides, e os nossos mestrandos, doutorandos, público em geral, então, fiquem bem à vontade de participarem a partir do chat, né, que a gente vai depois trazer aqui para a nossa discussão. Então, Jaime, a casa é tua, fica à vontade. Um bom dia a todas e a todos. Eu quero agradecer primeiramente à professora Janine, que fez os contatos, né, e o convite em nome do pós-graduação em educação da Unesp. Quero agradecer também a Graziella, né, e professor Rafael. E todos os professores, né, e alunos que estão acompanhando nesse momento essa aula inaugural. Quero agradecer também essa oportunidade, né, de nós dialogarmos, como já foi muito bem colocado pelo professor Ortigara, a importância, né, dos 100 anos de nascimento de Paulo Freire e a importância de nós valorizarmos o legado que ele nos deixou
enquanto obra escrita e enquanto testemunho de vida, né? Eu acho que a obra de Paulo Freire, ela tem uma inserção, né? Tem uma coerência com a vida de Paulo Freire, a trajetória dele, das lutas, do engajamento, de toda a experiência histórica que ele testemunhou, por onde ele trabalhou, por onde ele conviveu. Ele foi traduzindo isso na obra, né? Basta lembrar que A Pedagogia do Oprimido foi escrita no Chile, né? Santiago do Chile, quando do exílio. E isso ele conta muito bem na Pedagogia da Esperança, toda essa andarilhagem que, a partir da Pedagogia do Oprimido, ele foi sendo convidado, né, a fazer, participar de projetos, fazer palestras, assessoramento, né, a cursos e a projetos de educação popular pelo mundo todo, né? Podemos dizer que Paulo Freire é um cidadão do mundo, talvez é um dos autores brasileiros na área das humanas mais lido e discutido no mundo hoje, considerado aqui os nossos autores brasileiros. Então, para mim, é uma alegria, né, uma satisfação, um privilégio estar com vocês nesta manhã. E, como a Janine falou, eu vou fazer, claro, eu organizei uma fala a partir de slides, né, de apresentação, que a Graziella gentilmente vai me ajudar a projetar. Não sei como vai aparecer para vocês, eu vou olhando aqui no meu notebook auxiliar, né? Mas tá aparecendo bem para mim também aqui, então posso olhar direto na tela aqui do meu computador. Então, os pontos que eu gostaria de abordar são três pontos centrais, né, para o diálogo. E eu não quero me demorar muito nessa minha fala para que a gente possa dialogar, a gente possa debater, né, a partir de uma provocação inicial, a importância do legado da obra de Freire e a importância de nós recriarmos, né, a pedagogia freiriana, não apenas repetirmos, nos inspirarmos na obra de Freire para a gente poder inserir, né, estar nos inserindo em diferentes contextos, inventando novas possibilidades e construindo alternativas, né? O tema da pedagogia de Freire como desafio para a humanização do mundo, principalmente no contexto que nós estamos vivendo, de muitas adversidades, né? A complexidade, principalmente da pandemia, além da pandemia, as questões do direcionamento político numa linha, numa direção de conservadorismo, de retorno, né, a certas políticas que estão desconstruindo aquilo que a gente vinha de forma muito trabalhosa, construindo alternativas de democratização, de emancipação, de humanização das relações humanas. Então, nós vivemos um tempo, não só pela pandemia, mas pelo direcionamento político aqui no Brasil e no mundo, um processo de desconstrução, né, e que leva a sérias consequências desumanizadoras, desconstrução de políticas sociais, desconstrução de projetos que buscavam uma maior democratização da sociedade, projetos que buscavam uma construção de maior igualdade e justiça social, a partir de muitas lutas, né, de décadas de lutas. Por exemplo, se nós pegarmos movimentos sociais progressistas, se nós levarmos em conta as lutas da educação popular, da escola cidadã, por exemplo, que foi um projeto
acalentado, né, por muitos no Brasil, e que teve uma liderança de Paulo Freire na Secretaria de São Paulo, né, quando foi secretário de Educação, e a partir dali foi se espraiando, né, em várias cidades, né, várias regiões do país. Então, eu vou levando em conta o legado da obra de Freire. Primeiro ponto, a importância da obra de Freire na atualidade. Vamos discutir um pouco essa temática. O segundo ponto é a pedagogia freiriana e as suas bases filosóficas, que é a minha área, né? A Janine apresentou, a minha formação é a filosofia, graduação e mestrado em filosofia e doutorado em filosofia da educação, que é a área que eu atuo hoje fortemente nas licenciaturas e na pós-graduação. E o terceiro ponto, as contribuições de Freire para uma pedagogia das lutas por libertação, por emancipação social, portanto, por a humanização do mundo, né? Freire é aquele autor que ele é muito intuitivo, né? Sempre foi muito intuitivo, mas submeteu as suas intuições a uma sistematização. Então, o legado, né, da obra de Freire nos inspira para a busca da humanização do mundo, um processo que ele chama de gentificação. O ser humano, ele nunca está pronto, está sempre em construção, e nós estamos nos gentificando nas relações, nos humanizamos ou nos desumanizamos nas relações que nós estabelecemos com as outras pessoas, com os seres que estão à nossa volta, com a natureza, enfim, com o contexto como um todo. Então, Graziella, por favor, passa para a primeira lâmina do primeiro ponto. Esse primeiro slide eu vou iniciar colocando que a obra de Paulo Freire, A Pedagogia da Libertação, ou A Pedagogia do Oprimido, é uma obra coletiva, não é mais só de Paulo Freire. É um legado. Se nós lermos A Pedagogia da Esperança, a gente vai ver o quanto que A Pedagogia do Oprimido foi sendo discutida e debatida mundo afora, e ele foi incorporando as críticas, por exemplo, das feministas norte-americanas, as críticas sérias dos próprios trabalhadores, né, operários, que faziam, muitas vezes, desafiavam Freire a pensar, a repensar a sua própria fala, a sua própria escrita, né? Porque a partir da crítica das feministas, o Freire sempre começou a dizer professoras e professores, mulheres e homens, porque a própria linguagem, ela é sexista, né? Ela não é neutra em termos de questão de gênero. Então, a pedagogia do oprimido e a pedagogia da libertação é uma obra coletiva, que ela está sendo construída dia a dia nos movimentos, né, de libertação. E ela desponta como uma pedagogia engajada dos processos de emancipação social. Por exemplo, os movimentos sociais progressistas, né? O paradigma da educação popular, que eu considero uma pedagogia latino-americana que se desponta, né? Se coloca para o mundo todo, nasce aqui no Brasil, na América Latina, mas a educação popular, numa inspiração freiriana, ela está sendo construída, né, em diferentes projetos, em diferentes contextos. É um pouco o que a gente escreveu no livro que a Janine citou no ano passado, nós publicamos o livro Pedagogias Latino-Americanas, quando Freire é um dos autores, mas Aníbal Quijano, Abel Hooks, né, e vários outros autores que nós trabalhamos naquele livro, que é resultado de um seminário de mestrandos e doutorandos que foram escrevendo seus artigos, né, suas cartas pedagógicas, e nós conseguimos publicar. A educação popular tem várias modalidades, né, tem vários desdobramentos, né, os movimentos sociais,
a Organização Popular, a EJA, né, numa perspectiva de movimento também, né? Por exemplo, o MOVA, né, o quanto que se construiu a partir do movimento de alfabetização de adultos, de jovens e adultos, quanto se construiu de experiências, né, nas várias cidades ou estados que levaram a sério essa inspiração da proposta de uma educação popular a partir da própria escola, né? A Escola Cidadã é uma iniciativa que o próprio Paulo Freire, quando secretário da Municipal de São Paulo, ele resolveu, decidiu, claro, com a sua equipe, a começar a pensar a educação popular dentro da escola pública, que até então se pensava mais a educação popular como algo não escolar. Então, a Escola Cidadã passa a ser esse movimento, né? Essa nova frente, né, de atuação da educação popular. Os movimentos populares, né, têm um acúmulo de história no Brasil e no mundo de experiências de educação popular. A letra B, na próxima slide, Graziella. Obrigado. A pedagogia de Paulo Freire, também na atualidade que ela nos representa hoje, é um pensamento pedagógico com uma intencionalidade política de empoderamento dos oprimidos. E aí eu acho que tem um legado muito importante de Freire, né? A relação opressor-oprimido não se dá só numa dimensão ou em algumas dimensões, por exemplo, na questão econômica, é forte, né? É quase que determinante, né? A questão das classes, né, sociais pelo recorte econômico. Mas a relação opressor-oprimido, ela é complexa, ela se dá em várias dimensões, nas questões de gênero, nas questões, por exemplo, étnico-raciais, né? Nas várias dimensões é possível, né, constatar as relações de opressão. Então, onde existe opressão, ali está o desafio, né, numa perspectiva pedagógica freiriana, de encampar lutas por libertação. A relação pedagógica pode ser opressora, né? Pode se tornar opressora. A relação, por exemplo, na relação religiosa, né? As hierarquias ou os processos de opressão a partir de uma dominação ou de um processo alienante pela dimensão religiosa. Então, o processo de libertação parte das situações concretas de opressão. E aí o desafio, né, da conscientização, o desafio do trabalho pedagógico na luta por libertação. Então, a construção de uma cultura de libertação através de projetos de inovação ou de construção de mudança cultural, né? O grande desafio da pedagogia freiriana é nós precisamos ir trabalhando aquilo que ele chama de um novo ethos cultural, uma perspectiva de construir, de mudança radical, no sentido filosófico, da cultura, né? Da cultura, das relações humanas. Aí, seguindo, Graziella, a questão da ciência também, nós que trabalhamos na universidade, na academia, não é a ciência pela ciência, a ciência não é neutra. Paulo Freire nos desafia a pensar uma ciência biófila, uma ciência biófila. Ele se inspira muito em Erich Fromm. A ciência pela ciência, dentro de uma perspectiva, por exemplo, da racionalidade instrumental, ela nos leva pode nos levar a maior dominação, a maior poderio de dominação e de reprodução da lógica opressora. Basta vermos, por exemplo, a relação ciência e tecnologia. Ciência e tecnologia aplicada ao mundo dos negócios leva a uma consequência, muitas vezes necrófila, né? O que importa é o lucro,
acima de tudo. O produtivismo em menor tempo possível, né? E aí vem todas as questões ambientais, por exemplo, se nós pegarmos o agronegócio, né? O agronegócio está levando à exaustão, do planeta, né? Processo de destruição dos mananciais hídricos, a poluição do meio ambiente, o desequilíbrio, né? Desequilíbrio e a extinção de espécies, né? Então, o desafio de nós pensarmos, a partir da pedagogia de Paulo Freire, uma ciência biófila, que ela tem que ser interdisciplinar, no mínimo, ponto de partida interdisciplinar, e aí podemos sim pensar a médio e longo prazo numa questão transdisciplinar também, e aí podemos voltar a esse debate. Ao meu ver, para nós irmos transitando de paradigma da lógica cartesiana disciplinar, o desafio é começarmos a pensar de forma interdisciplinar, né? Interdisciplinar, porque o transdisciplinar seria talvez um passo muito longo, talvez nossas pernas não alcançam num primeiro momento, né? Passar do primeiro degrau para o décimo degrau da escada, né? Não temos... Então, esse processo dialético de valorização dos diferentes saberes, aí não são só saberes da ciência, da academia, mas o interdisciplinar, ele requer o diálogo das diferentes áreas acadêmicas e o diálogo entre saberes acadêmicos e saberes populares, saberes da experiência feita, né? Então, o interdisciplinar numa perspectiva processual e de diálogo entre os diferentes saberes. E aí podemos dialogar também com Boaventura Sousa Santos, né? A ecologia de saberes, né? Construir saberes através do diálogo crítico e engajado com a transformação social. Não é o saber pelo saber, mas uma educação problematizadora, partindo da realidade, né, ou das práticas sociais, refletindo sobre essas práticas para, num processo dialético, desenvolver uma ação transformadora em cima, a partir da reflexão engajada, uma nova prática que seja emancipatória, né? Então, só tem sentido a ciência e a educação se ela contribuir para um processo humanizador de transformação da realidade, enfim, do contexto onde que cada um de nós, enquanto sujeitos de transformação, estamos atuando numa perspectiva, então, de novas práticas comprometidas com esse processo humanizador. Na sequência, acho que do legado forte de Paulo Freire, que é um pensamento pedagógico que se recria, que está em movimento. Freire não quis fundar, como diz o professor Balduino Andriola, sempre frisa, uma igrejinha, né? Ou uma escola de fanático. Agora vamos repetir Paulo Freire. Não, o Freire, ele mesmo foi se recriando, né? Estava sempre em movimento. Basta ver as várias obras, né? Principalmente as últimas obras, ele mostra a importância de nós trabalhar coletivamente esse processo. Então, é um movimento aberto às diferenças culturais e às novas realidades. Por exemplo, na questão da pandemia, o quanto nós precisamos nos reinventar enquanto sujeitos sociais, enquanto docentes e enquanto discentes, enquanto pesquisadores, né? No sentido de nos reinventar e superar as situações limites. A questão da corporalidade, por exemplo, do abraço, né? Do não presencial, ou a carência do presencial, né? A gente sente muita falta do presencial. Uma coisa seria dar essa palestra presencialmente, né? Olho no olho, face a face. Claro que o desafio é a gente se reinventar e, na impossibilidade do presencial,
é muito melhor nós termos alguma coisa que seria algo que substitui, que é esse momento mais no online, no virtual. Mas eu estou bastante preocupado porque na URGS é o ERE, né, que é o ensino remoto, a gente vê uma defasagem muito grande, né, vai se desestimulando, os alunos se desestimulam também. E nós, professores, a gente não é neutro, né? O ser humano é um ser de relações, então é a relação que nos constitui, que nos humaniza ou nos desumaniza. Então, é um desafio muito grande hoje essa questão de alimentarmos a esperança, né? O esperançar, a pedagogia da esperança e a pedagogia da autonomia, que foi o último livrinho, até eu tenho a primeira versão aqui, né? Já está todo amassado, todo esgualepado, né? De tanto usar. Aliás, eu tenho uma versão da pedagogia do oprimido que o Freire me autografou numa das palestras que ele veio dar na URGS. Ele recebeu o título honoris causa e eu tive o privilégio, fazia doutorado na época com o professor Balduino, de assistir, e ele autografou esse livro. É um presente que eu ganhei de Paulo Freire, né? Esse livro, esse autógrafo no meu livro Pedagogia do Oprimido. Mas voltando ao legado de Paulo Freire, uma pedagogia que se recria e que está nos convidando a todos a contribuir num processo de construção, enfim, de feitura dessa pedagogia. A pedagogia freiriana, ela nunca vai estar pronta, porque ela nos inspira, ela nos oferece chaves de leitura, né? A obra de Freire oferece chaves de leitura e que nós podemos ir alongando, né? No processo de reflexão e no processo de reflexão, ação, nova reflexão, nós vamos construindo nessa processualidade, somos coautores, né, de uma pedagogia da libertação e de uma pedagogia da esperança. Então, indo para o segundo ponto, que ali é uma síntese. Eu, na minha tese de doutorado, eu trabalhei um capítulo só sobre Paulo Freire, que é a construção de uma racionalidade dialógica na perspectiva de Paulo Freire. Então, eu vou seguir um pouco a síntese, né, desse capítulo da minha tese, e com certeza já está desatualizado, porque ela foi defendida em 1999, né, portanto, no século passado. Então, já tem mais de 20 anos de elaboração, mas acho que algumas coisas ainda estão atuais, e por isso eu trago, compartilho com vocês. Eu considero que em Paulo Freire, o ponto de partida mais radical da sua proposta é uma perspectiva antropológica. É como que o pensador Paulo Freire concebe o ser humano. O que que é o ser humano? A nossa existência concreta na história, isso considerando individualmente cada um de nós, cada sujeito, e a espécie, né, o coletivo. Então, ele vai colocar em vários pontos, isso já está na pedagogia do oprimido, e reafirma com muita, de forma muito explícita na pedagogia da esperança, que nós, seres humanos, nós vemos nos constituindo, como uma natureza humana, como seres que, na busca por liberdade, na busca para construir o sentido da nossa existência, nós vemos constituindo uma natureza humana que tem a vocação para o ser mais. Então, o que caracteriza a natureza humana é a nossa vocação para o ser mais. E que o ser menos não é uma nova vocação, mas é um desendereçar.
é um certo desvirtuamento da vocação. Então, a tendência do ser humano de se construir como um ser mais é o que dá sentido à nossa existência. É o que dá sentido à nossa existência. É a nossa busca constante de sermos felizes, né? De construirmos, né? Nos construirmos existencialmente. E essa natureza ela não é inata, é um processo histórico que vamos nos constituindo. Né? A gente vem se mostrando, se manifestando historicamente enquanto espécie, né? Enquanto história humana, e também enquanto indivíduo, né? Enquanto sujeito individualmente constituído. Nós viemos nos constituindo na busca do ser mais. Então, o sentido da nossa existência é essa conquista do ser mais e a busca da humanização. Isso não é uma questão idealista, né? Idealista, é uma questão existencialista. É uma perspectiva... Paulo Freire se situa numa perspectiva fenomenológico-existencialista e também faz uma síntese entre fenomenologia existencial e dialética, né? Processo dialético. Então, a existência concreta, com as, claro, todos nós, na nossa existência concreta, nós temos sempre situações limites, né? Situações limites seriam os problemas e os desafios a serem enfrentados, mas essas situações limites vão nos impulsionando a construir o inédito viável. Então, há uma dialética, uma tensão entre os problemas, né, que nós enfrentamos e a busca de superação dos problemas, que é a luta pela humanização. Por exemplo, ali dá para fazer um diálogo com Sartre também, né, Jean-Paul Sartre. O mais importante não é o que os outros fizeram de nós, é o que nós vamos fazer com aquilo que os outros fizeram de nós. Seria a provocação, uma provocação ou uma síntese que nós poderíamos dizer dessa perspectiva antropológica da busca do ser mais. Né? E aí entraria também o processo de conscientização. Isso não é uma coisa espontânea, né? Aí entra na segunda base filosófica, que é a letra B, né? A concepção epistemológica. Então, o ser humano, segundo Freire, considerando, né, a uma natureza, né, que vai se constituindo historicamente, e nós somos um ser curiosos por natureza. Então, temos uma curiosidade natural, né? O desafio é transformar essa curiosidade natural numa curiosidade epistemológica, né? Então, a curiosidade humana é o grande potencial do processo educativo, né? Não tem a criança já na fase lá dos 3, 4 anos começa a perguntar o porquê. Por que disso? Por que daquilo? Até para nós adultos passa a ser uma coisa meio chata, né? Meio incomodativa. Mas é a curiosidade natural, né, de fazer relações. Sabe algumas coisas, tem alguma informação, quer fazer links, né, relações com outras. Então, é natural, ser humano, a pergunta, a pedagogia da pergunta, a curiosidade. Né? Esse movimento, então, da curiosidade ingênua para a curiosidade crítica, aí que está o desafio da educação. Por que que o Freire... né, propôs uma pedagogia da pergunta ou uma educação crítico-problematizadora. Está nesse desafio de trabalhar a intencionalidade da consciência. A intencionalidade da consciência. Não, o processo educativo nunca ele é espontâneo. Né? Toda pedagogia requer um desafio de pensar a diretividade do processo, a intencionalidade, né? Por isso que Freire vai fazer, embora aproveita algumas coisas da escola nova, vai traçar uma, vai
vai comprar uma briga com a escola nova, no sentido do movimento escola novista. Ah, vamos deixar o interesse dos educandos, né, que se sobrepõe. Nós só iríamos, enquanto professores ou educadores, auxiliar o processo, mas todo mundo já está interessado, então vamos deixar fluir espontaneamente. Não, o processo pedagógico, ele é diretivo. Não há educação sem diretividade, na perspectiva freiriana. Por quê? Porque a educação, ela tem que interferir, não de forma, claro, autoritária, né, ou asfixiadora, mas ela precisa ter um compromisso de mudança qualitativa, seja na questão da gentificação, seja na questão epistemológica, seja na questão da praxis social. O desafio é modificar, contribuir com a mudança do ser humano para melhor. E aí que está o processo humanizador. Então, o processo de humanização, essa dimensão epistemológica é fundamental, porque é a partir de ampliação dos horizontes da nossa consciência, do alargamento da visão de mundo, por isso a importância da chave de leitura, né? É que nós podemos ir tomando cada vez mais consciência crítica do contexto que nós estamos e também nos preparando, né? Nos fortalecendo para um processo de luta social, um processo de praxis social. Então, conhecimento como praxis social é essa constante dialética entre ação, reflexão, nova ação. E está lá no início do Pedagogia do Oprimido, né? Do terceiro capítulo Pedagogia do Oprimido. Né? A educação dialógica requer sempre partir de uma ação, todos nós somos seres da ação, estamos realizando uma determinada prática social, a partir da reflexão sobre a nossa prática é que nós podemos melhorar ou podemos avançar numa prática transformadora. E todo esse desafio nos leva à busca de construir uma ciência biófila, né? Uma ciência biófila, uma educação biófila em favor de mais vida, né? De uma vida humana mais plena, né? Sempre levando em conta que nunca estaremos totalmente prontos, sempre há problemas a serem enfrentados, né? Há desafios e há aí a luta, né? Por uma vida melhor, né? Uma superação, né? Das nossas condições objetivas, seja considerado individualmente, seja considerado socialmente. Então, a ciência biófila construída de forma intersubjetiva, por isso que a educação ela é dialógica, é diálogo, né? O diálogo não vai ser só nós com nós, vai ser nós com os outros. Então, o diálogo é a essência da educação freiriana, né? A essência da educação libertadora. A produção de um saber ético comprometido com a humanização do mundo e em defesa da vida. E aí a defesa da vida no sentido amplo, né? Não só a vida da espécie humana, mas há uma interdependência, e a questão ética de fundo, né? Há uma interdependência entre o processo de nossa qualidade de vida com as demais espécies. Nós dependemos, nós estamos no universo, num conjunto de relações. Nós dependemos das demais espécies e vice-versa, né? Há uma simbiose ali, e eu acho que aí dá para trazer também um pensamento do Ayrton Krenak, né? Que lançou um livro, acho que foi agora já na pandemia, né? A questão de que o planeta não está à venda, né? A questão de como nós precisamos desse cuidado, né? Com a natureza, com a Mãe Terra. E aí o Freire, ele vai nessa direção também, acho que nos inspira a pensar
de que a vida, nas suas múltiplas manifestações, requer esse cuidado, né? Esse cuidado ético, né? Pedagógico, porque senão a pandemia, eu acho que se tem um lado positivo, é mostrar de que nós estamos cuidando muito mal do planeta e a natureza se rebela, né? A natureza está se rebelando. Essa questão do vírus, tão violento, né, tão agressivo, é um desequilíbrio da natureza, né? Andando adiante, o próximo slide, a questão da coerência política. Freire vai bater muito forte nesse posicionamento, que não há neutralidade, né? Nada é neutro na nossa vida e muito menos na educação. Ou a educação ajuda a humanizar e transformar o mundo que nós estamos, ou ela está a serviço de conservar o que está aí, né? Então, não há neutralidade, por isso que não é qualquer educação que é humanizadora. A educação humanizadora, ela requer a coerência no sentido da denúncia de um mundo que é muito feio, que é desumanizador, que é opressor, mas não podemos ficar só na denúncia, nós temos que fazer o anúncio. Então, não há neutralidade política, né? Tudo que nós fizermos ou deixarmos de fazer tem uma consequência, tem uma repercussão. Então, a utopia de um projeto social a partir dos oprimidos, a partir das situações concretas de opressão, e o papel da educação libertadora é o ponto de partida da dimensão política, né? Eu acho que está na pedagogia do oprimido a dedicatória, né, que é aos esfarrapados do mundo e aos que com eles se solidarizam, mas não só uma solidariedade vaga, né, mas uma solidariedade que vai se transformar em luta para transformar as condições objetivas que produzem, né, a desigualdade, que produz a opressão, que produz a injustiça. Então, esse é o perspectiva, claro, utópica e esperançosa, mas, por outro lado, realista, de que a educação tem um compromisso, sim, ela tem que ter um compromisso de transformação da sociedade para uma maior justiça social, uma maior igualdade social. Por isso que Paulo Freire é tão combatido pela direita, por exemplo, ou pela ultradireita, que hoje está em vários países no poder, né? Aqui no Brasil, inclusive. Por exemplo, se nós lembrarmos também Estados Unidos, né? O Trump, né? E outros autores, outros países que, no campo político, a direita chegou ao poder, e aí todos os autores progressistas, humanistas, passam a ser alvo de ataque. E aqui no Brasil, muito fortemente, Paulo Freire foi e vem sendo atacado por um campo político. Por quê? Não porque Freire não seria mais atual, seria ultrapassado, ao contrário, porque realmente ele tem café no bule, tem fundamentação e coerência na sua argumentação, na sua proposta. Então, a pedagogia da luta política, né, parte do diálogo crítico, problematizador, que faz a denúncia, mas, por outro lado, também anuncia para construir algo novo, né, não só fica na denúncia, mas anuncia o novo. Então, Freire vai dizer, uma passagem na Pedagogia da Esperança, que não basta apenas conquistar o poder. Vamos supor, a pedagogia do oprimido, no quarto capítulo, vai mostrar toda a necessidade de uma revolução cultural e não apenas uma revolução político-econômica, uma revolução cultural.
a conquista pura e simplesmente do poder sem a reinvenção do poder pode apenas inverter os polos. Quer oprimido vira opressor e vice-versa. Né? Então, não é por aí. O desafio é muito mais radical no sentido de ir à raiz do problema. E a questão do diálogo, né, do processo dialógico, processo de construção de baixo para cima, né, é que seria a garantia de construção, de reinvenção do poder. Processo dialógico, participativo, seja numa instituição, né, numa escola, numa universidade, num curso de pós-graduação, seja num município, ou seja, num âmbito maior, a questão da dialogicidade, do fundamento de construir a partir de baixo para cima, é que vai ser o caminho, talvez, mais demorado, mais longo, mas para reinventar o poder e não apenas conquistar o poder. Talvez esse seja o grande gargalo, né? O calcanhar de Aquiles, no sentido de que talvez nós, no Brasil, não conseguimos avançar mais, né? Porque houve a conquista do poder popular, né? em alguns momentos, poder mais, vamos supor, de frente popular, mas a reinvenção do poder ela não se consolidou por várias razões, é claro, não há tempo aqui de discutir, mas nós podemos voltar a esse ponto no debate. Não houve uma mudança na lógica estruturante, né, dessas relações de poder, principalmente na questão mais de fundo, devido à lógica do neoliberalismo, que é um sistema mundial, né, que manda hoje são as corporações, as grandes corporações. E aí um país sozinho não enfrenta isso, né? Não enfrenta isso. Ou para enfrentar tem que se articular em rede, né? Se articular em processo de blocos, né? De países. E o quarto fundamento é a questão do desafio ético, né? Fundamentação da pedagogia freiriana, ela se fundamenta. O fundamento último é a ética universal do ser humano. Isso está na pedagogia da autonomia, já nas primeiras palavras, está muito forte essa posição de Paulo Freire na relação o que, que é a ética maior, o que, que é a ética menor. Né? A ética menor seria a moralidade, né? A moralidade de um sistema hegemônico. Por exemplo, na lógica do capitalismo, tudo se justifica pelo econômico. O econômico é que manda, né? E tudo se justificaria, por exemplo, a questão da desigualdade estaria justificada, né? Seria moral a desigualdade, segundo o sistema dominante. Se justifica, por exemplo, a exclusão social. Agora, a ética, segundo Paulo Freire, seria uma ética universal, uma ética humanista, é o nosso horizonte para fazer a crítica a essa moral dominante, a moral dominante hegemônica da classificação em classes sociais, das hierarquias, né, e da justificação de todas essas práticas discriminatórias, preconceituosas, opressoras, tudo se justifica segundo a lógica do mercado, né? E acho que a questão ética de fundo, né, trazendo da pedagogia de Paulo Freire, é de que não há neutralidade ética. Nós, professores, nós, educadores, nós sempre estamos fazendo escolhas, né? E as nossas escolhas elas têm repercussão na prática. Então, conforme nós escolhermos, é que vai
vai estar o sentido ético maior, né? Ou cairmos na vala comum de uma moralidade vigente. Né? Por exemplo, se nós escolhermos um determinado tipo de avaliação, já há uma dimensão ética ali, embutida, né? Se nós escolhermos um determinado tipo de proposta pedagógica, já vai estar implicada a ética universal ou a ética menor. Né? A ética menor justifica a competição, né? O poder instituído, justificaria as hierarquias, né, estabelecidas, aquilo que já está institucionalizado e que muitas vezes é opressor. Então, nesse sentido que o Paulo Freire coloca da ética universal do ser humano, essa dimensão ética verdadeira, ela implica em romper com as lógicas institucionalizadas. Porque a lógica institucionalizada, via de regra, ela exclui. Ela exclui. Sempre há alguém que fica excluído. É o que o Henrique Dussel também coloca. Né? Todo sistema já institucionalizado, de certa forma, ele se autojustifica e ele vai produzir o outro. O outro é aquele que fica de fora do sistema. Vamos pegar os sistemas de informática, por exemplo. Nos ajudam muito. Mas acho que aconteceu com todos nós aqui que você chega muitas vezes para ser atendido e o atendente diz, não, não dá, o sistema não deixa. Agora, quem que fez o sistema? Ele foi pensado em que lógica? Ele foi pensado exatamente para alguns serem incluídos e outros excluídos. Assim é o sistema econômico, assim é o mundo dos sistemas. O mundo dos sistemas organizados, ele pensa numa certa racionalidade que seja funcional, que seja instrumental. É aquilo que o Jürgen Habermas coloca, a razão instrumental que do mundo dos negócios passa a afetar a vida como um todo, afetar o mundo da vida, né? E isso vai produzindo uma moralidade, só que essa moralidade é antiética, porque ela exclui, ela oprime, ela produz menos vida, ela desumaniza, né? Então, o grande sentido de uma educação, né, libertadora está pautada numa ética universal, onde que todos tenham voz e vez, onde que todos possam estar incluídos, né, nessa proposta de uma vida em sociedade ou de uma vida humanizadora. Então, só para finalizando, passo para o terceiro ponto, mostrar um pouco das contribuições, né, depois desta um pouco do resgate histórico da atualidade da pedagogia de Paulo Freire e também dos fundamentos filosóficos, eu, terceiro ponto, pautei um pouco a questão dessa tradução prática, né? Não só teórica, mas prática, da experiência e do testemunho vivo da atuação, dá para dizer, político-pedagógica de Paulo Freire. Ele, enquanto não só um autor, um pensador da educação, mas enquanto também um gestor, ele ajudou, né, a primeiro ponto, a questão da análise, a sua proposta vai fazer uma análise crítica à pedagogia oficial, podemos dizer assim, os chamados neotecnicismos, hoje muito em moda, né? A questão de volta de uma educação bancária com muita força, os diritivismos, por exemplo, a partir de materiais didáticos prontos, né, formatados. Aí tem vários métodos, tem o método positivo, tem tanto,
tem a Fundação Ayrton Senna, toda a questão do empresariado na direcionando os projetos educacionais. Então, todo esse neotecnicismo que vem a partir do próprio Banco Mundial, né, orientando políticas de como deve ser a educação, essa é a intromissão do empresariado no campo da pedagogia. Né? No campo da pedagogia, no campo do pensamento político-pedagógico. A ênfase no quantitativo, né? Nos saberes formais e no atrelamento à educação do mercado. Então, toda a pedagogia de Paulo Freire, na sua proposta, por exemplo, da escola cidadã, ou de pensar pedagogia de projetos, né? De pensar projetos pedagógicos a partir de cada contexto da realidade, vai exatamente questionar, problematizar isso que vem como uma coisa pronta de cima para baixo. Né? O desafio, né, da pedagogia crítico-humanizadora é enfatizar a dimensão política da educação, a não neutralidade e o papel social da escola, da universidade e de todo projeto pedagógico. Adiante, Graciela. Então, acho que uma das contribuições, né, do legado da pedagogia humanizadora é a cultura ético-política em todos os espaços e níveis da educação. Não há neutralidade política em nenhum nível, né? Começando a educação infantil até a pós-graduação. Todos os projetos educacionais, cada um deles e todos têm a dimensão político-pedagógica. Qual a intencionalidade, qual o perfil de formandos que nós queremos construir, qual a intencionalidade política, né, da nossa atuação enquanto educadores, enquanto coletivo de educadores, enquanto gestores que estamos à frente daquela proposta educacional. Aí é o resgate do acúmulo teórico metodológico, né, da educação popular, que já tem aí, numa perspectiva do viés freiriano, tem mais de 50 anos, né, se nós olharmos desde lá dos anos 60, né, onde que Paulo Freire começou a despontar, junto, claro, com outros autores, como uma referência de pensar a educação popular, né, sistematizar a educação popular, partir da América Latina, contribuindo para a pedagogia mundial. Então, há necessidade hoje de nós resgatarmos esse acúmulo teórico-metodológico, né, da educação popular para desenvolver diferentes projetos educativos e pensar a educação popular a partir da educação escolar também, não só não escolar, né? Eu acho que toda a educação escolar, embora ela tenha um grau maior de institucionalização, mas o já institucionalizado, ele está em movimento, né? Então, há o movimento instituinte, né? Que é o processo participativo, dialógico, para exatamente desafiar uma reinstitucionalização, uma abertura, a um movimento no sentido de repensar o que já foi institucionalizado, pode ser modificado, não é algo dogmático, né? Algo que seria imexível, né? Não tem como mudar. Acho que o processo da educação escolar, né, tem muito a aprender com os desafios, por exemplo, da educação popular enquanto movimento instituinte. A educação popular é muito mais movimento do que algo já pronto, formatado, né? Enfim, algo já constituído como um sistema fechado, né? Aí nós temos
a experiência do projeto da Escola Cidadã, que é um legado importante no Brasil. Talvez nós precisaríamos resgatar hoje, né? Voltar a não para repetir, mas para nos inspirar, que a Escola Cidadã foi um movimento de pensar a educação popular por dentro da educação escolar. Começou nos municípios, aqui no Rio Grande do Sul teve uma experiência importante na época do governo Olívio Dutra, a constituinte escolar, por exemplo, cada escola pensar o seu projeto a partir de uma metodologia freiriana, do tema gerador, da pesquisa participante, da comunidade escolar participando, pensar o orçamento participativo da escola, pensar o projeto pedagógico, construir junto com a comunidade o projeto pedagógico de cada escola. Não um recorte cola, todos os projetos pedagógicos iguais ou muito semelhantes, mas únicos, porque cada escola é única. Acho que uma das grandes contribuições do movimento Escola Cidadã é pensar a escola como um polo cultural, não é o único polo cultural da comunidade, mas é um polo cultural importante, onde que não só os alunos e professores vão construir a escola, mas a comunidade vai participar, né? Vai se organizar junto, vai ser demandada, né, a participar e convidada e até muitas vezes convocada a participar no sentido de construir uma escola que seja cidadã. E se ela é uma escola cidadã, ela está em movimento, ela está em processo de construção. Então, transformar a lógica de funcionamento das nossas escolas, das nossas universidades, numa perspectiva da democratização, né? Um ensino que vai desenvolver pesquisa, diálogo, discussão, relacionando o saber científico com os saberes populares, os outros saberes, né? Por que não trazer, por exemplo, os pais para participar com os saberes profissionais, saberes de vida, partilhar com os... Muitas vezes a etnomatemática, que é a matemática a partir da prática, né? Ou a geografia, ou os espaços, as medidas... Isso é muito importante de trocar as experiências, seriam práticas, com os saberes sistematizados. Repensar, por exemplo, a gestão, o currículo, a relação escola e comunidade. E, para finalizar, eu acho que temos mais... Tá, então, temos o Projeto Cidadão, já falei, como um polo cultural, né? A escola é uma referência para a comunidade. E aí, a lâmina, o slide seguinte, é os quatro princípios, né, da construção da Escola Cidadã. Primeiro, a gestão democrática. Né? A gestão democrática, coerência com o desafio de uma democracia radical, no sentido filosófico do termo. A questão dos conselhos escolares, a participação de toda a comunidade, todos os segmentos estarem respeitados e incluídos nessa formação do conselho escolar. A comunicação direta também, então as relações, né, no processo de construir de forma participativa uma determinada escola, um determinado projeto criativo, vai muito das relações, se elas são horizontais, né, ou verticais. E aí, novamente, o princípio dialógico. A autonomia, né, a autonomia, que é o grande desafio, acho que os estados, seja município, estado ou não, sempre, via o econômico, coloca os torniquetes, né, as amarrações, e aí a autonomia vai para o espaço nesse sentido. Então, o desafio, né, de construir autonomia, né, isso também depende de vontade política dos gestores, não só da escola, mas dos gestores daquela rede, né, e o processo de avaliação permanente. Tudo que projeto educativo, projeto educacional, formativo, precisa sempre de avaliação. Não tem sentido
por exemplo, uma reunião nossa, seja do pós-graduação, seja uma reunião pedagógica, ficarmos apenas discutindo os problemas e se não há encaminhamento prático, né? O encaminhamento prático de como nós vamos interagir e o que, que nós podemos fazer dentro daquele contexto e que vai fazer o diferencial, né? Vai fazer o diferencial no sentido de ir construindo num processo alguns avanços concretos, né? E, para finalizar, então, vou falar um pouquinho do último livro, né? Esse que a Janine colocou no início, Paulo Freire e a Educação Contemporânea. Né? Ele saiu nesse ano. Ele é uma coletânea, né, de artigos. Nós, trabalhando no ano passado no seminário Mestrandos e Doutorandos na UFRGS, eu e um colega meu do PPG, nós desafiamos que os trabalhos finais fossem transformados num capítulo de livro, num artigo, e aí nós publicamos, né? Está em forma de e-book também, posso enviar para Janine o digital, para circular. Nós trabalhamos alguns temas, né? Até tem um dos primeiros capítulos, é o arranjo de desenvolvimento da educação pública municipal, uma proposta de organização em redes colaborativas intermunicipais para a gestão democrática inspirada em Paulo Freire, está ligado à Serra Catarinense, é um pós-doutorando meu que fez, o Carlos Eduardo Moreira, talvez vocês conhecem, ele fez o pós-doc, daí participou do seminário e escreveu um artigo. Aí tem a questão da interdisciplinaridade em Paulo Freire, a educação popular e movimentos sociais, a politicidade da educação em Paulo Freire, a questão da reforma do ensino médio, né, a discussão a partir de Paulo Freire, movimentos, saberes da experiência, a partir, por exemplo, da economia solidária, projetos liderados pelas mulheres, pedagogia freiriana em diálogo com a sociedade contemporânea, à luz da pedagogia da esperança, e assim por diante. Tem vários artigos, vários capítulos que vão falar exatamente das diferentes possibilidades de nós trabalharmos a pedagogia freiriana em projetos sociais, projetos culturais, né? Por exemplo, a questão da atualidade da pedagogia da esperança em tempos de adversidade, tanto no campo da política, como falei no início, como as adversidades hoje colocadas pela própria pandemia, né, toda a exclusão social que estamos, infelizmente, presenciando, né, as consequências para os mais fragilizados, os que mais sofrem nesse contexto da pandemia. E, para finalizar, então, apesar de todos esses problemas, esses desafios, eu cito aqui primeiras palavras da Pedagogia da Esperança, quando Freire diz: minha esperança é necessária, mas não é suficiente. Ela só não ganha luta, mas sem ela, a luta fraqueja e titubeia. Precisamos da esperança crítica, como o peixe necessita da água despoluída. Meu, muito obrigado. Desculpa se não ficou claro algumas questões, nós podemos agora retomar na nossa conversa. Eu só vou pedir um minutinho, que eu preciso de um copo de água aí no banheiro, né? Seria aquele intervalinho, né? Depois a gente volta, vocês também estão nas suas casas, e de repente, né, a gente fica mais de uma hora escutando alguém, dá alguma necessidade de a gente dar uma pausazinha, né? Então, uns 2-3 minutinhos eu já retorno. Pode ser? Sim, claro, Jaime. A gente pode dar uns minutos, sim, para todos, no intervalo. Aí retornamos 5-10 minutos, pode ser, tá? Tranquilo. É daqui 5 minutos. Ok. 5 minutos para todos, então. Obrigado. Bem. Você está na Unesc. Você entrou para a universidade.
E o período da universidade é uma das melhores fases da vida. É quando conhecemos muita gente, começamos a construir nossa trajetória profissional, descobrimos novos propósitos. A gente cresce tanto que quase nem cabe mais dentro de si. A gente quer intensidade, quer ser feliz, quer abraçar, beijar, festejar. Mas de repente o mundo para. Vivemos uma pandemia e sabemos como é difícil se distanciar no momento em que a gente mais quer se aproximar. A gente quer aglomerar, quer fazer selfie com a turma toda, mas não dá. O momento exige que a gente não haja por impulso e pense duas vezes antes de colocar em risco quem a gente ama e nós mesmos. A universidade é o lugar da ciência por excelência, no sentido mais amplo, de ter conhecimento e de acreditar no trabalho científico. A gente acredita que falta muito pouco para tudo isso acabar, mas precisamos mais do que nunca da sua participação, para que possamos continuar estudando, pesquisando e ajudando a transformar o mundo. Por isso, é tão importante usar máscara, manter o distanciamento e lavar as mãos. Nosso campus está preparado para oferecer o máximo de segurança para você continuar estudando. E com cada um fazendo a sua parte, vamos superar tudo isso mais rápido, para você viver as experiências mais incríveis na nossa universidade. Bem-vindos ao time da nossa universidade. UNESC, uma universidade de realizações. Quando pensamos no futuro, imaginamos olhar para a frente. Mas o futuro já está ao nosso lado. Todos os dias a UNESC escreve um pouco de como será o amanhã, promovendo o desenvolvimento pessoal e coletivo da nossa sociedade. De que tempo você é? Os novos tempos exigem rápida capacidade de adaptação, onde aprender é um processo contínuo e ter propósito é importante. As empresas e instituições valorizam novas competências profissionais e as pessoas procuram negócios preocupados em gerar valor para o mundo. Venha construir o novo com a UNESC, uma universidade completa que oferece ensino de excelência em diferentes modalidades. Experimente primeiro como vai ser a educação do futuro e descubra todas as vantagens da UNESC Virtual, o EAD da universidade que você conhece e o mundo reconhece. A vida profissional nos traz novos desafios a cada dia. Avance na sua carreira com a pós da UNESC. Mais de 50 opções de cursos com conceito máximo no MEC. Desenvolva suas habilidades, aumente seu network, participe de aulas dinâmicas com professores de alto nível e potencialize sua atuação profissional. Faça a pós-graduação UNESC, onde o futuro profissional é feito de propósito. Chama no WhatsApp 999150433. Você está na UNESC. Você entrou para a universidade. E o período da universidade é uma das melhores fases da vida. É quando conhecemos muita gente, começamos a construir nossa trajetória profissional, descobrimos novos propósitos. A gente cresce tanto que quase nem cabe mais dentro de si. A gente quer intensidade, quer ser feliz, quer abraçar, beijar, festejar. Mas de repente o mundo para. Vivemos uma pandemia e sabemos como é difícil se distanciar no momento em que a gente mais quer se aproximar. A gente quer aglomerar, quer fazer selfie com a turma toda, mas não dá. O momento exige que a gente não haja por impulso e pense duas vezes antes de colocar em risco quem a gente ama e nós mesmos. A universidade é o lugar da ciência por excelência, no sentido mais amplo, de ter conhecimento e de acreditar no trabalho científico. A gente acredita que falta muito pouco para tudo isso acabar, mas precisamos mais do que nunca da sua participação, para que possamos continuar estudando, pesquisando e ajudando a transformar o mundo. Por isso, é tão importante usar máscara, manter o distanciamento e lavar as mãos. Nosso campus está preparado para oferecer o máximo de segurança para você continuar estudando. E com cada um fazendo a sua parte, vamos superar tudo isso mais rápido, para você viver as experiências mais incríveis na nossa universidade. Bem-vindos ao time da nossa universidade. UNESC, uma universidade de realizações. Eu acho que a UNESC me escolheu, na verdade, né? Saio por aí espalhando para todo mundo. Não, tu tem que fazer na UNESC, meu Deus, a UNESC é o melhor lugar, é o melhor campus. É muito bom estar aqui dentro, a gente se sente bem, é uma segunda casa mesmo, assim. Talvez a universidade oportuniza isso, né? Sentir pertencente, fazer parte de tudo isso e dessa história. Propõe, assim, encontros lindos, encontros que reafirmam aquilo que a gente faz e...
fazem a gente se apaixonar cada vez mais. Tem que ter pelo menos uma profissão, acho bacana tu ter algo na tua vida, até para exemplo para o teu filho, também para a tua família, se teus pais se orgulharem também. Eu acredito que a educação pode transformar a vida das pessoas, assim como ela transformou a minha. Tanto o curso quanto a Unesp me ensinaram a ser mais humanizada. Não pensei em uma outra opção, não pensei em uma outra universidade, sempre a minha primeira escolha foi a Unesp. A estrutura é fantástica, os professores são ótimos, a didática das aulas é muito boa, assim, então eu estou conseguindo aprender bastante e com certeza isso vai ser muito importante para a minha profissão. Eu sou da Unesp, né? Eu tô na Unesp desde os meus 10 anos de idade. Eu não tenho nenhum arrependimento de ter feito essa escolha. Eu sou muito orgulhosa do meu curso, sou muito orgulhosa da universidade e eu sou muito feliz com a profissão que eu escolhi. Aqui a nossa transmissão, depois desse início, né, da fala do professor Jaime. Jaime, tem muitos, está sendo colocado aqui vários comentários, de muito, comentários bem, né, positivos, assim, no sentido de que as suas reflexões estão possibilitando muitas outras reflexões, né. Nós vamos fazer uma dinâmica, então, de colocar algumas questões feitas ali no chat com outras que as pessoas aqui já têm para nos colocar. Então, eu vou ler aqui a pergunta, questão do nosso professor, Ladir Cabral, que coloca o seguinte questionamento. Como pode a racionalidade dialógica fazer frente à racionalidade técnica que impera nos dias atuais? Acho que nós podemos deixar essa questão e colocar também uma outra questão aqui do nosso pessoal, pode ser? Aí vamos colocando duas, talvez, para irmos dialogando. Acho que o professor Vidal gostaria de fazer um questionamento. Sim, Janine, obrigado. Obrigado, professor Jaime, por essas reflexões tão instigantes. Eu queria retomar um ponto da tua exposição, que é sobre a questão da consciência, né? E tu colocaste muito bem que, para Paulo Freire, nós precisamos passar, né, de uma curiosidade ingênua para uma curiosidade crítica, e eu lembro que ele trabalha, né, com a questão da consciência crítica, e que essa consciência crítica passa por uma consciência epistemológica. Não por acaso tu expuseste exatamente no ponto, né, de uma concepção da epistemologia de Paulo Freire. Eu queria que tu pudesses explicitar um pouco mais, né, trabalhar um pouco mais com essa questão da consciência crítica que passa pela consciência epistemológica, ou seja, essa concepção de conhecimento que está presente em Paulo Freire. Né? Poder ampliar um pouco isso, acho que é importante. Exatamente o que vai dar base, no meu entendimento, e eu posso estar equivocado, e portanto você pode então discordar, que é a base para poder fazer a crítica que tu anunciaste, é a escola nova, com Paulo Freire, né, se contrapõe. E outra questão, se tu pudesses abordar de alguma forma a questão da compreensão, da concepção de Paulo Freire em relação à alfabetização. É porque tem muita discussão no sentido de que aquela experiência de Paulo Freire junto à educação de jovens e adultos em Angico se traduziria no método Paulo Freire de alfabetização. E eu já ouvi, li e vi o Paulo Freire falando, né, em vídeos do YouTube, dizendo, olha, a minha preocupação não era com o método, né? Ele às vezes pensava, eu era mais guloso, eu queria compreender outras coisas mais amplas em relação a isso. E eu queria te ouvir, então, em relação a essa questão também. Muito obrigado. Acho que podemos ficar com essas questões por enquanto, né? Tá bem. Muito obrigado pelas questões. Primeira do Cabral e as duas do professor Ortigara, né? Vidalcir Ortigara, né? Muito bem. Vidal também, professor. Vidal, tá bom, professor Vidal. Prazer em dialogar contigo também. Bom, a primeira
do professor Cabral, como pode a razão dialógica fazer frente à razão técnica que impera na atualidade? Esse é um desafio também que está colocado pela Escola de Frankfurt, né, pelos frankfurtianos, e do qual Habermas é o pensador herdeiro, né, e é um pensador vivo ainda, que coloca muito bem essa lógica toda da razão técnica, instrumental, ir invadindo o mundo da vida, ir colonizando o mundo da vida, e como o mundo dos sistemas está permeando, né, inclusive, as relações mais do cotidiano, da cotidianidade. É diferente, por exemplo, quando as pessoas se encontram mais livremente para falar das suas existencialidades, quando se encontram para comentar assuntos das redes sociais ou da televisão, da novela e assim por diante, né? Essa cultura, a indústria cultural, né? Ou o processo de apenas repetir a pauta que está colocada pela circulação de informações e não pela produção mais autônoma, né, do pensamento, enfim, da análise, do livre pensamento. Então, a questão que o professor Cabral coloca é instigante, né? Como a razão dialógica pode enfrentar, né, ou pode criar alternativas a isso que está colocado com muita força hoje, principalmente em tempos de redes sociais. O próprio Umberto Eco já fazia uma denúncia muito forte, né, de como as redes sociais podem estar imbecilizando as pessoas em vez de, ao invés de construir um pensamento mais crítico. A internet em si, na origem, ela emergiu como algo mais livre, né? Mais livre, mais anárquico, só que aos poucos foi sendo colonizada pelo mundo comercial, pelo mundo da homogeneização do pensamento. Infelizmente, né, hoje a gente, principalmente em tempos de campanha política, a gente vê, né, a robotização desse processo de disparar, né, de disparar milhares e milhões de informação, a mesma informação chegando nos eleitores para influenciar o voto. Então, a razão instrumental, realmente, ela vem com muita força e ela está colonizando, né, muitos processos da vida em sociedade. Eu vejo que é pelo processo pedagógico educativo é que nós podemos, e aí não só considerando o processo escolar, da educação escolar, mas as várias possibilidades formativas, né, de um trabalho mais planejado, mais pedagogicamente planejado, seja nos movimentos sociais, seja no processo formativo, né, no sentido amplo, é que nós podemos ir cultivando a razão, a racionalidade dialógica, né? Então, a racionalidade dialógica, ela tem um potencial enorme ainda, se nós considerarmos o mundo da vida, que o mundo dos sistemas, ele está muito presente, só que ele não é totalizante, ele não abarca todos os momentos da nossa existência, né? Eu vejo com muito potencial a questão da dialogicidade a partir daquilo que ainda não está colonizado pelo mundo dos sistemas, né? Então, a importância, por exemplo, na educação familiar, na educação escolar, na educação mais informal, nos processos mais da informalidade também, nos processos não escolares,
nós irmos ocupando, né, abrindo brechas de potencializar a dialogicidade. O processo dialógico, né, numa perspectiva freudiana, ele não quer dizer tanto a quantidade, né, a quantidade de horas ou de tempo, mas a qualidade desse processo pode fazer o diferencial, pode ir colocando, pelo menos, brechas, né, colocando cunhas para ir abrindo, né, espaços alternativos a isso que a racionalidade instrumental está cultivando com muita força. Então, não podemos desistir nunca, né? Nós precisamos, é claro que esse processo tem que ser planejado, ele tem que ser intencional, né? Tem que ser intencional. Há um desafio, porque a razão instrumental ela é toda intencionalizada, né, para ela está baseada em interesses, né, estratégicos voltados a fins, né, precisos, que é esse processo de ir alienando, ir colonizando o pensamento. Então, a questão da razão dialógica também, ela não pode ser espontânea, tem que ser um processo pedagógico, intencional, né, bem pensado, para nós fazer frente, né, a toda essa racionalidade que ela é colonizadora. Não sei se eu consegui trazer luz, mas eu acho que o caminho, né, como diz o Paulo Freire, o caminho é o planejamento de uma educação dialógica nos diferentes espaços, né, e nos diferentes tempos e lugares que nós pudermos ir trabalhando o processo formativo que vai fazer o diferencial. É ele colocando contrapontos, ele colocando alternativas, ele trazendo chaves de leitura para poder pensar criticamente. É como diz o Freire, nós não devemos agora deixar de assistir televisão ou deixar de acessar a internet. A questão é qual é a postura para nós assistirmos a televisão, o processo de perguntar, né, de questionar, de cultivar a curiosidade epistemológica, a curiosidade crítica. Então, isso vai ser possível a partir de uma educação dialógica, de uma educação crítica dialógica. O que o professor Vidal traz, duas questões importantíssimas, a meu ver, a questão da consciência, né? Paulo Freire falou muito na conscientização, e até ele foi criticado, né? Deixou por alguns anos de falar na conscientização, porque foi classificado como idealista, né? Como mentalista. Só que a perspectiva freiriana da conscientização é numa perspectiva fenomenológico-dialética. Né? A síntese que o Paulo Freire vai fazer, ao meu ver, na sua perspectiva epistemológica, ele vai partir da fenomenologia de Husserl, né, de Edmund Husserl, na questão da intencionalidade da consciência, que a consciência sempre é consciência de, né? Então, a intencionalidade, aquela dialética entre noese e noema, né? A noese é essa atividade crítica da nossa consciência. Por isso que a educação tem que interferir na noese, né? no potencial crítico da nossa consciência, que é a atividade, né? Não a passividade. Por isso o desafio dos níveis de conscientização, né? Por mais que um ser humano esteja no nível da consciência mágica, né, da consciência intransitiva, dependendo do processo dialógico educativo, é possível emergir, né? Emergir é de baixo para cima, é possível sair do buraco, né? Do buraco, quero dizer, da pessoa não consegue ver o horizonte, é possível ir ascendendo, emergindo e vendo, num processo que demanda um certo tempo, né? Não é imediato, mas
é a partir da interferência na noese, né? nessa atividade da consciência, né? Nesse polo ativo da nossa consciência, que é da natureza humana, sempre a dialética noese e noema. Isso vai partir do Edmundo Husserl, ele cita na pedagogia do oprimido, né? Leio rapidamente, mas é aquelas visões de fundo, né? As visões de fundo. E nessa questão, então, de potencializar ou de transitar do ingênuo para o crítico, ele não é espontâneo, esse processo ele é pedagógico, e por isso que toda educação requer um planejamento político-pedagógico, né? Requer essa questão mais sistemática, né, no sentido de qual a intencionalidade do nosso projeto educativo. Não há neutralidade. Sempre é necessário fazer as escolhas, né, e as escolhas no sentido de uma coerência, né, de uma coerência de onde nós estamos para onde nós queremos chegar. Não numa perspectiva puramente idealista, né, mas numa perspectiva existencialista, partindo da realidade, né, por exemplo, se nós vamos trabalhar com camponeses, nós temos que pesquisar o universo vocabular, o pensamento, né, o nível de pensamento, ou o que está constituindo, né, a visão de mundo desses camponeses, no sentido que tem muito de ingenuidade, mas que tem muito potencial crítico. Partir do universo vocabular, das palavras geradoras, é que vai se trabalhando numa perspectiva do tema gerador, interferindo, elevando do ingênuo para o crítico, mas é um processo que demanda tempo e que demanda, claro, toda uma coerência epistemológica, e aí nunca esse processo é espontâneo, ele é planejado, né? E por isso também, a tua segunda questão, que o Freire, de forma coerente, propôs um método de alfabetização, mas que estava ancorado numa filosofia da educação. Né? Não é apenas um método como receita. Freire foi talvez mal entendido, ele é autor de um método de alfabetização de adultos. Não. Freire talvez tenha no início, tinha essa preocupação mais inicial, prática, lá nos anos 60, 61, onde que ele inaugurou essa experiência do método, né, a partir de palavras geradoras e tema gerador, mas se nós lermos com atenção o Pedagogia do Oprimido, terceiro capítulo, nós vamos ver ali toda uma filosofia da educação que é coerente com as quatro dimensões filosóficas que eu coloquei na minha fala, parte da relação antropológica, né, a relação subjetividade-objetividade, né, que é nosso ser estar no mundo, nós sempre estamos situados num determinado contexto. O que nós somos, né, resulta desse processo de relações, e essas relações também produzem pensamento e linguagem, né, então a partir dali o ser humano ele vai tendo a sua visão de mundo, a sua leitura de mundo, que pode ser ingênua, mas que tem o potencial de se transformar em uma visão de mundo mais crítica, e por isso depende também do trabalho epistemológico que for organizado, for trabalhado num processo educacional. E aí, por isso, então, a proposta de Freire é a pesquisa do universo vocabular, um trabalho interdisciplinar, né, para a questão do universo vocabular vai traduzir, por exemplo, a visão de mundo, né, também, e nesse processo não é pesquisar para diagnosticar, o diagnóstico tem a ver com aí a proposta, né,
de uma equipe interdisciplinar a organizar, partindo dos saberes existentes, organizar uma intervenção qualitativa nesse processo. Por isso aí, a proposta do curso dialoga desde o início com a realidade. Aí vai se trabalhar um programa, e esse programa vai sendo dialogicamente avaliado, vai sendo, reprogramado, porque a coisa não está pronta, e aí nós não teríamos uma cartilha ou um livro didático pronto, ao contrário, vai se trabalhando no processo, né? Por isso que a pesquisa participante, né? Numa visão fenomenológico-dialética, é o conhecimento vai sendo construído junto com todos os sujeitos envolvidos, principalmente junto com os educandos, e não que os educadores de gabinete planejam e executam o processo de cima para baixo. Então, esse processo de alfabetização de adultos lá nos anos 60, ele teve essa inserção. Vamos pesquisar a realidade dos camponeses, a realidade dos pescadores, enfim, dos analfabetos, e a partir do universo vocabular vamos trabalhar de forma sistemática um conjunto de palavras geradoras que tem a ver com os temas geradores, e esse processo ele mostrou resultados bastante promissores, no sentido de quando as coisas deslanchavam, iam muito mais rapidamente, né, em termos de tempo e de aproveitamento, do que fosse o processo tradicional do blá, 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 ou da coisa da educação bancária, né, onde que uma cartilha pronta é apenas transferida para todo mundo, para todos os lugares e regiões, dependendo se as pessoas estão entendendo ou não aquela linguagem, né? Enfim, aquela relação linguagem-pensamento. Então, é essa questão epistemológica, ao meu ver, ela é coerente com uma síntese de duas correntes filosóficas que não são diferentes, mas não são antagônicas. É a fenomenologia, não lá de Hegel, mas a fenomenologia do movimento do século XX, que é do Edmundo Husserl, Heidegger, Merleau-Ponty, né? Esse viés, depois viria até o próprio Sartre, né? Uma fenomenologia existencial, articulada com a perspectiva dialética, né, do materialismo histórico-dialético, né, tanto Freire vai dialogar com Hegel, né, no sentido da dialética senhor-escravo, mas vai ter uma forte influência da dialética marxiana, no sentido de que o ser humano é um ser da praxis, no sentido de não apenas o pensamento que importa, mas é o pensamento transformado em ação prática de intervenção no mundo, intervenção qualitativa no mundo. Então, não é o espírito que comanda a história, mas é a ação humana que vai fazendo e refazendo o processo histórico-social. Então, nessa perspectiva, é que o Freire não é puramente fenomenológico e nem puramente dialético. Ele, ao meu ver, inaugura uma síntese epistemológica interessante, que talvez seja um dos poucos autores que faz, né? Então, tem essa originalidade na questão epistemológica, porque a questão epistemológica ela está articulada com a dimensão antropológica e a dimensão ético-política. Não sei se eu consegui traduzir aí, mas é o que eu pude fazer essa síntese aí, professor Vidal. Ok.
Então, nós temos aqui, vou abrir para mais uma questão, aqui foi nos colocada a partir do YouTube, ela está no chat aqui da nossa sala aqui do Meet, e também para uma questão, eu acho que tem alguém mais que queira fazer alguma questão aqui na nossa sala? Daí a gente, vou ler primeiro aqui essa questão de Cirleia Silvano. Professor Paulo Freire, em seu tempo, apontou várias categorias. Quais as possíveis proposições nas devidas atualizações da pedagogia de Freire para a contemporaneidade? Tudo bem? Leio de novo? Eu acho que sim. Uhum. Obrigado. Professor Paulo Freire, em seu tempo, apontou várias categorias. Quais as possíveis proposições nas devidas atualizações da pedagogia de Freire para a contemporaneidade? Só um pouquinho já. Sim. Olha, é claro que é uma questão bastante ampla, né? Mas eu vou, se eu entendi bem a questão, né? Se não podemos voltar a voltar nela, né? A pessoa pode trazer mais detalhamento. Eu acho que as categorias freirianas, o dicionário Paulo Freire é uma tentativa, né, de fazer esses links, essas relações, né, das várias possibilidades de ler Paulo Freire, né, trazendo as principais categorias, principais conceitos, né, traduzidos em verbetes, e onde que uns se relacionam aos outros também. Então, o verbete sempre é um recorte muito pequeno, devido à própria proposta de organizar os verbetes no máximo duas páginas, uma página e meia cada um. Mas eu destacaria, a partir dessa pergunta, né, de atualizar, né, a atualidade da pedagogia freiriana na contemporaneidade. Acho que uma categoria muito forte é o esperançar, a pedagogia da esperança, com toda a sua, o sonho e a utopia. Freire escreveu essa obra lá em 1992, um reencontro com a pedagogia do oprimido. Então, a pedagogia da esperança é quase que um escrito mais livre, um ensaio, né? Até de forma meio, parece ser um romance, onde que vai trazendo, né? Vai trazendo as andalhagens que o Freire fez pelo mundo, no sentido de mostrar a origem, né, da sua própria construção pedagógica, das suas próprias reflexões e atualizações, né? Muitas vezes ele cai do cavalo, né, pelas críticas que ele recebeu a partir de palestras ou a partir de cursos, né, com seus interlocutores, com o público que estava participando, né, desse processo formativo, e ele assimila, né, de forma muito humilde, de forma muito dialógica, assimila críticas e mostra que teve críticas sinceras e teve outras críticas que foram maldosas, né, também à sua obra, né, porque de repente leram um capítulo do livro e já classificaram o pensador Freire daquela forma. Então, o quanto é importante para nós fazermos uma crítica de forma com honestidade intelectual de lermos o todo, né, ou pelo menos o conjunto da obra de um autor para poder fazer a crítica. Então, a pedagogia da esperança, voltando à questão, pedagogia da esperança é um escrito que tem a origem nos anos 90, e nós, colocando esse contexto dos anos 90,
onde despontava com muita força a lógica neoliberal. Toda aquela questão do fim da história, do Francis Fukuyama, né? Onde que o capitalismo seria o melhor dos mundos possíveis e não teríamos mais alternativa ao capitalismo devido à crise, né? e o fim do ciclo do socialismo soviético, a queda do Muro de Berlim, todo esse contexto do neoliberalismo colocado como um dogma, né? Praticamente como o fim da história. E o Freire escreve esse livro da Pedagogia da Esperança, mostrando que a história é um processo, né? E talvez o fim do socialismo autoritário seja uma oportunidade de sonhar com o socialismo democrático. Talvez o contexto que nós vivemos hoje, né, volta com muita força às políticas neoliberais. Nós precisamos, sim, partir de certas categorias freirianas para nos inspirar, não repeti-las, mas repensar. E eu acho que essa questão do esperançar, da pedagogia da esperança, ao meu ver, é uma das categorias, pela pergunta que foi colocada, muito atual, né? É uma das estratégias do pensamento da pedagogia freiriana muito atual, porque nós precisamos realimentar a esperança, reencantar a esperança, apesar de todo o mundo que ficou mais feio, né, como diz o Freire. O nosso mundo está ficando muito feio no sentido não só estético, mas no sentido do humano, né, da humanização. Tudo convergindo, né, politicamente, a desconstrução de uma sociedade mais democrática, mais igualitária, perspectivas de afirmação dos direitos, né, sociais, dos direitos trabalhadores, direitos humanos, né, os ataques muito fortes à questão dos direitos que buscavam garantir uma maior dignidade humana, né, isso na política a nível mundial, né, com a ascensão da direita, ou até, dá para dizer, da extrema-direita em vários países, inclusive no Brasil. Por outro lado, além disso, veio a pandemia, né? Estamos em plena pandemia, que dificultou a nossa ida à rua para aquilo que o Freire colocou da questão das marchas, a importância das marchas aí progressistas, né? Que buscava organizar a luta por ampliação dos direitos, por denúncia e anúncio. Então, a pandemia nos amarrou nessa questão do medo, né, da aglomeração, é real, né, e é prudente. A questão do cuidado da vida está acima de tudo. Então, nós estamos com dificuldade e com quase que impedidos de fazer protesto de rua, né? Porque a propagação do vírus. Então, é sábio, por um lado, essa contenção, né, de nós não irmos para... A necessidade é urgente, mas não temos condições objetivas. Por outro lado, não podemos perder a esperança, né? Então, o esperançar, eu acho que é a categoria de pensamento freiriano que é muito, muito forte, muito urgente nós cultivarmos, encontrarmos estratégias, né, outras para cultivarmos a esperança, para não perder o horizonte de médio e longo prazo, a luta por um mundo melhor, um mundo mais bonito, mais belo e melhor para todos viverem. Então, a categoria do esperançar me parece que é fundamental. E as lutas emancipatórias, né? Onde houver opressão, temos que cultivar, né, o sonho e a esperança de emancipação. Então, acho que as lutas emancipatórias também são uma categoria de fundamental importância, junto com a necessidade de ler o mundo.
ler criticamente o mundo. Então, o tempo de seria uma terceira categoria muito atual, né? Muito importante ser cultivado, que a leitura de mundo, a leitura crítica de mundo, ela é como que é o nosso oxigênio, né? Onde que nós podemos pensar de forma a ver um horizonte e não apenas ver o imediato. Então, o imediatismo muitas vezes nos imobiliza. Então, a leitura mais no horizonte, de vermos mais longe, é que nós podemos situar o contexto e até entender e suportar, né, a dor e o sofrimento dos momentos imediatos, né? Então, essa questão da transitividade da consciência, de tensionarmos sempre a tridimensão do tempo, né? Passado, presente e futuro. Esse é o desafio do esperançar e das lutas emancipatórias e a questão da terceira categoria que eu falei da leitura de mundo, a leitura crítica de mundo, de não perdermos essa capacidade da denúncia e do anúncio, né? A denúncia de tudo que nos diminui, né, e nos impõe sofrimento, situações limite, não podemos naturalizar. O grande problema é quando as pessoas naturalizam, pois, é normal morrerem 2.500 pessoas por dia no Brasil. Ah, é isso mesmo, não temos o que fazer, essa questão do fatalismo, né? Se nós naturalizarmos, nós nos desumanizamos, nós perdemos a capacidade de leitura crítica do mundo. E aí é difícil as pessoas construírem alternativas, né? Construírem alternativas. Então, acho que essas três categorias, o esperançar, né? A capacidade de indignação no sentido de nos mobilizar para lutas emancipatórias. A indignação é porque não estamos contentes com a realidade que diminui a dignidade humana e retira direitos, ou retira nossa condição de qualidade de vida. E a questão da leitura crítica. A leitura crítica que é a tensão entre a denúncia, mas, por outro lado, também o anúncio. Não é criticar por criticar. A crítica sempre tem uma intencionalidade de propor algo melhor daquilo que estamos criticando. Porque aí não teria sentido a crítica pela crítica, né? Então, eu não sei se a Cirleia Silvana, não, que fez a pergunta. Cirleia Silvano. Uhum. Se eu consegui contemplar a pergunta, porque ela é uma pergunta ampla, mas eu achei por bem trazer essas três categorias, que elas são quase que categorias guarda-chuvas, né? Que articulam várias outras. Que eu acho que mostram que o Freire é muito, muito atual, muito fecundo, né? Muito fecundo para os tempos de hoje, para nós nos inspirarmos, né, na sua proposta, para podermos reagir e resistir, né, nesse contexto. Então, aqui nós temos mais duas perguntas aqui da nossa sala, do Meet, e mais, por enquanto, três questões que foram colocadas aqui no chat. Então, eu vou abrir para o nosso professor Renato fazer a sua questão, e depois eu leio uma outra aqui do chat. Bom dia, professor Jane. Bom dia. Bom dia, colegas aqui da sala. Alunos, bom dia a todos que nos ouvem ou nos acompanham pelo YouTube. Eu queria compartilhar a minha experiência de leitura e levantar uma questão para a gente conversar aqui.
Eu conheci o Paulo Freire ainda em vida na década de 80. Eu conheci ele em alguns eventos que eu participei, ainda quando eu comecei a minha graduação. E também conheci o Paulo Freire, né, por sugestão de alguns professores. Né? Os professores sempre também nos possibilitam, né, conhecer personagens da história humana que nos dizem algo muito importante. E uma das primeiras obras do Paulo Freire que mais me impactou, assim, aliás, as duas obras que de certa forma, me encantaram num sentido mais libertário, foram essas duas obras que ele escreveu no exílio. A Educação como Prática da Liberdade e a Pedagogia do Oprimido. E quando eu li essa obra, Educação como Prática da Liberdade, eu li na década de 80. A década de 80 é aqui no Brasil, aquele momento, né, de extravasar toda a necessidade de liberdade, de democracia, com o fim do regime militar. Então, essa obra foi muito importante para mim e para aqueles colegas que partilhavam daquele momento comigo. Precisamente porque nós estávamos ainda numa escola autoritária, uma estrutura autoritária, né? Uma estrutura formalista, uma estrutura de educação bancária, uma estrutura onde o diálogo não flui, era quase que proibido. Então, aquela ideia, né, ou seja, a ideia de pensar uma educação como prática da liberdade é uma ideia poderosa. E acho que talvez a Bell Hooks foi uma das intelectuais que mais soube entender essa ideia de educação como prática da liberdade, como uma praxis, né, libertária. Então, acho que é importante pensar essa ideia, né, da educação como uma praxis que nos convida a se libertar. A segunda questão que eu queria também contar, acho que as obras do Paulo Freire, toda vez que a gente lê a obra do Paulo Freire, ela tem um potencial impressionante, porque ela é uma fonte de inspiração permanente. Toda vez que a gente lê e relê a obra, qualquer obra do Paulo Freire, a gente aprende alguma coisa. A gente se liberta de alguma coisa. Então, ela tem uma característica, ela tem um modo, ele tem uma linguagem própria, e a linguagem, talvez, o poder da linguagem do Paulo Freire está em que ele foi um intelectual que não separou a sua vida dessa racionalidade acadêmica, dessa racionalidade filosófica que separa. A escrita dele, ele está o tempo todo refletindo, né? Fazendo reflexões pedagógicas, filosóficas, mas lembrando da sua infância, né? Lembrando das suas conversas, das suas discussões. Então, acho que talvez, acho que um dos segredos desse poder e da atualidade da obra dele tem a ver com esse, né, esse perfil intelectual dele. Então, sempre quando eu releio Paulo Freire, sempre aprendo alguma coisa diferente. Uma coisa que passou desapercebido ou uma coisa que nos faz reler, né, o mundo de outra forma. Agora, também, a gente também pensa, também uma coisa que é importante pensar é a questão da linguagem, dos conceitos. Né? Os conceitos, eu vou trazer aqui uma problematização para a gente pensar, porque também, quando eu estudo, né, a cultura indígena, a literatura indígena, eu aprendi bastante com o Guarani o poder da palavra. Né? Acho que os indígenas aprenderam mais do que nós o poder da linguagem do não indígena, do poder da palavra escrita, da palavra falada, desse colonizador que veio do outro lado do Atlântico. E a palavra tem poder. Poder. Então é importante, né, saber usar sabiamente as palavras.
E uma das palavras que sempre associada com Paulo Freire é a palavra humanização, que está presente nessa fala também do professor Jaime. E claro que esse conceito que o Paulo Freire traz de humanização está em refletir, né, essas relações, né, opressão do oprimido que a humanidade vem constituindo e vem perpetuando, e que é preciso nós problematizar para tentar superar essa relação de opressão. Talvez este seja o maior desafio da humanidade, né? Superar essa relação sempre de opressão dentro da cultura, né? Dentro de uma cultura, e dentro de cultura, entre cultura e cultura, entre povos e povos, sempre uma relação de opressão. Agora, tem uma questão que é importante também para o momento que a gente vive, que é a relação de nós, humanos, com os não-humanos. E quando eu uso a palavra humanização do mundo, desprovida dessa consciência ambiental do mundo, eu posso também estar alimentando uma visão antropocêntrica dessa ideia de humanização. E o marketing neoliberal já se apropriou isso, né? Muito, de forma muito eficiente, quando ele faz toda esse marketing de humanização dos animais, de ambientes naturais, né? Olha a relação que nós temos hoje com gatos e cachorros, olha a indústria que está por trás, né, dessa produção de mercadorias para os animais domésticos. Alguns shoppings, por exemplo, tu entra no shopping, tem uma plaquinha, né? Pode, aqui você pode trazer o seu humanozinho. Né? A forma como nós humanizamos gatos, cachorros, veja, tu vai transformando o gato, o cachorro, como se fosse um ser humano, um filho humano, vai dando roupa, vai levando no hospital, vai fazendo terapia e tal. Então, eu queria também problematizar também a palavra humanização no sentido de que a gente tenha algum cuidado para não reforçar essa dimensão antropocêntrica de humanização do mundo nessa perspectiva neoliberal que devasta a floresta inteira para humanizar aquele espaço, né, para construir cidades, para construir plantações, para exploração mineral e para essas coisas. Então, queria deixar essa questão importante, porque acho que a linguagem, né, o uso das palavras de Paulo Freire é um uso muito cuidadoso, muito importante. Que eu vou colocar, inserir junto dessa reflexão, então, mais duas questões que estão aqui no nosso chat, que eu acho que pode haver uma relação. Uma é do Leandro de Bonadias. O professor poderia falar um pouco sobre como, dentro da perspectiva de Paulo Freire, se coloca a relação entre autoridade e autoritarismo? E também já vou colocar junto a questão do Ivan Ribeiro, a crítica e combate da extrema-direita a Freire origina-se de uma leitura vulgar do método Freire ou de uma compreensão de como o legado de Freire desafia o projeto e exercício de poder destes? Acho que podemos ficar por hora aqui, depois voltamos, tem outras questões aqui para o último bloco, vamos dizer assim. Muito bem, obrigado pelas questões. Agradeço muito a reflexão do professor Carlos Renato, né? E assino embaixo, acho que inspirado em Freire, não podemos reproduzir essa lógica da modernidade ocidental, do antropocentrismo, numa visão iluminista, né?
visão iluminista, onde que o centro é a espécie humana em detrimento de todas as demais, essa questão de uma diferença ontológica, né? O ser humano é mais do que as outras espécies. Acho que, com certeza, o senhor tem toda a razão em alertar para nós não fazermos essa distorção, né, do que o Freire pensou por humanização. Freire, nesse ponto, ele até coloca na pedagogia da esperança que ele se situaria, né, na perspectiva de uma pós-modernidade progressista, né, no sentido da superação dessa modernidade ocidental, essa racionalidade, esse racionalismo iluminista, né, que nós todos herdamos, né, e sofremos, né, considerarmos a América Latina, toda essa prepotência, essa colonialidade, né, que Aníbal Quijano também coloca a partir da conceito de raça, né, que vai destruindo, né, todas o outro, né, a alteridade de povos e culturas, mas principalmente essa lógica da colonização, de transformar a floresta em lavoura, de transformar, destruir a natureza para imperiar, para o império, né, da economia, né, da questão do produtivismo econômico. Então, humanização não é isto, em Freire, com certeza, ele vai ter toda uma relação do cuidado, o que o ser humano é, o ser de relações com os outros e com as outras pessoas e com todos os seres. Então, estamos numa condição de interdependência. Então, o cuidado, mais vida, depende de toda essa interdependência, esse cuidado, dessa harmonia. E aí os indígenas, na sua sabedoria milenar, eu acho que tem muito a nos ensinar. Né? Os indígenas brasileiros e de outros países têm muito a nos ensinar no sentido do cuidado. Eu estou lendo bastante o Ayrton Krenak, né? Que traz reflexões muito importantes, inclusive a partir da pandemia. Né? A pandemia ela revela, já é consequência de toda uma forma da espécie humana lidar com o nosso planeta de forma destrutiva, né, predatória, e aí a natureza está se rebelando, né, de diferentes formas. Né? Está se rebelando porque o vírus não está atacando as outras espécies, está atacando a espécie humana, né? Está atacando a espécie humana de forma brutal, né? A mortandade que está acontecendo no mundo todo. Isso é um... dá muito... nos educando, nos reeducando para ter uma outra relação com o universo como um todo. A questão do Leandro, né, Bona Dias, a relação autoridade e autoritarismo. Paulo Freire, ele vai sempre nos alertar a importância de que toda a educação ela é diretiva, né, é diretiva. Portanto, não há educação sem limite, sem orientação. Agora, não no sentido autoritário. Tem uma passagem que está, se não me engano, é na Pedagogia da Autonomia, onde que ele vai fazer uma análise crítica de uma ditadura das crianças em relação aos adultos. Um menino de 3, 4 anos foi passear num sítio dos parentes da família e pegou no pátio, pegou um pintinho e começou a afogar o pintinho, né? O filhote, né? De uma galinha. E aí o pai
começou a dizer que não era para fazer isso, e daí ele ameaçou, né, não falasse mais, senão ele ia apertar até morrer, até o animalzinho morrer. Então, o quanto que pode estar acontecendo o contrário do autoritarismo do adulto em relação à criança, né, do inverso, da ditadura das crianças. Você não tem limite, né? Então, a autoridade não se confunde com o autoritarismo. A importância da autoridade no verdadeiro sentido da tensão entre autoridade e liberdade. A liberdade, ela nunca vai ser absoluta, no sentido que pode tudo. A liberdade é um processo de construção e as novas gerações precisam, né, necessitam da orientação dos mais experientes, dos que têm o compromisso pedagógico de orientar um caminho. Agora, o processo de orientar, para não ser autoritário, tem que ser dialógico. Né? Dialógico problematizador. Então aí estaria a diferença entre a verdadeira autoridade é não abrir mão do compromisso de orientar o caminho, mas não pode ser orientado de forma a proibir, né? As novas gerações têm que entender o porquê, qual o sentido, né, do processo do limite, que não é o limite pelo limite, né, pelo proibitivo, mas é a questão das regras de convivência, a questão do sentido, né, da responsabilidade, né? Nós assumiremos a liberdade como responsabilidade, né? Então esse é um processo de conscientização, é um processo educativo, pedagógico, que dá mais trabalho, né, do que o autoritarismo. Ele proíbe de forma vertical. Agora, na relação dialógica, o processo é trabalhoso, mas, com certeza, há uma diferença no resultado, né? Um processo de internalização das normas ou das regras no sentido de autonomia, né? Construir com autonomia nesse processo. O Ivan Ribeiro, a extrema-direita na leitura vulgar, né? Eu acho que tem aí os ideólogos da extrema-direita leram Freire com algum aprofundamento maior, mas alguns, né, mais antenado. E aí disparam todos aqueles processos preconceituosos para fazer a repetir, né? Então, sim, o que aparece nas falas é uma leitura vulgar, né? Lugar, mas tem alguns, ao meu ver, que leram e viram o potencial de Freire no sentido de que, aquilo que eu falei, ele tem café no bolo, ele tem fundamentação, e aí, então, os ataques, né? Os ataques vêm por aí. Agora, se nós vamos ver as publicações, né, sobre Freire que circulam numa linha da direita, são realmente muito estão muito aquém, não tem profundidade, não tem uma leitura, né, aprofundada. Mas eu diria alguns que de repente estão orientando, né, o processo para outros repetirem, né, discursos, podem com certeza ter lido Freire com mais aprofundamento, e aí viram a importância de atacar, né, para desconstruir, né. Tem algumas publicações, então, Desconstruindo Paulo Freire, tu vai ver, eles leram lá alguns trechinhos da obra e distorceram, né, mas eu diria que, não posso explicitar aqui, mas alguns ideólogos com certeza leram, mas não conseguem debater, né, debater isso de forma argumentativa, né, porque não teríamos argumentos para desconstruir realmente a proposta de Paulo Freire. Mas é aquele jogo, né? É aquele jogo. Vamos desconstruir a partir de pseudo-argumentos, né? Mas esconderam o jogo porque leram e viram a profundidade do pensamento
e aí o risco que representa para o campo político-ideológico deles, né? Então, por isso o ataque, né? É, não sei se tem mais questões. Sim, nós temos aqui mais uma questão que a nossa Graziella deseja formular e depois mais duas questões do chat. Graziella, pode. Oi, Jaime. É, aproveito, né, para agradecer as tuas reflexões. É, a minha questão é de falar um pouco mais desse novo ethos cultural na perspectiva popular e como os polos de emissão e recepção mediatizados pelas mídias, elas podem reinventar essa cultura em favor dessa ética universal para a humanização. Seria essa questão. Então, eu vou colocar as duas outras que temos aqui, que uma delas também vai falar um pouquinho disso. Tem a Joyce, ela vai nos fazer a seguinte questão. Hoje, o que representa o silenciamento ou um reexílio de Freire do dizer o mundo a partir de uma teoria que não responda aos interesses dos dominadores opressores? E nessa lógica do silêncio também, temos a Maria Aparecida Maltoni, que diz: Paulo Freire surge na era da cultura do silêncio. Na atualidade, a cultura do silêncio ganha uma nova roupagem e é reconfigurada por nuances políticos capitalistas. As vozes são ocultadas pela mídia dominadora. Como podemos lutar pelas massas silenciadas? São essas questões que nós temos. Tá bem, eu vou fazer um comentário envolvendo as três questões, né? É, eu acho que a questão da Graziella é muito, muito instigante, né? Obrigado, Graziella, pela questão do novo ethos cultural na perspectiva popular, em tempos de mídia, ou novas mídias, né, que seria aí a questão da cultura digital, né, e numa perspectiva da humanização. Eu acho que toda a questão da cultura digital, que todos nós estamos aprendendo, nós somos migrantes digitais, não somos nativos, a nova geração é que sabe lidar muito mais com essas novas formas de mídia. Acho que a mídia é sempre ferramenta, né? Como ferramenta, ela tem um potencial tanto para construir como para alienar. Então, aí é o desafio de disputar, né? Disputar esses espaços, esse potencial no sentido de ajudar a construir, né, um novo ethos cultural. É, as mídias, as novas mídias ou as mídias no mundo digital, elas popularizaram, né? Vêm se popularizando. É, então, o conteúdo, né, do ethos cultural popular, ele vem da experiência, das situações concretas da experiência. Por exemplo, o quanto isso pode ser socializado a partir, por exemplo, da música, da poesia, né, dos projetos culturais, que podem, sim, usar dessas ferramentas para cultivar, né, para expandir, para avançar nessa questão da cultura popular numa perspectiva emancipatória. Então, eu vejo por aí, não sei se é... Não tem, assim, maiores detalhamentos dessa questão, mas eu vejo que são ferramentas e tem um potencial de usar por aí, principalmente as novas gerações, né? Que têm muita criatividade, sabem lidar com muita desenvoltura, né? Esses recursos todos, né?
Então eu participo de um instituto que recentemente foi criado, né, a Pacani, ali na Lomba do Pinheiro de Porto Alegre, onde que com a pandemia, né, devido à dificuldade de reunir presencial, a partir de vídeos, a partir de palestras e pequenos depoimentos, esse instituto está ajudando a empoderar, né, a empoderar as classes populares, os movimentos sociais, para mobilizar no sentido do coletivo, né? Potencializa o coletivo a partir, é claro, de uma estrutura, enfim, de um espaço onde que se de um site onde que vai ser divulgado e as pessoas vão acessando de forma organizada, pedagogicamente planejada, vão organizando e porque a nossa visão de mundo ela vai sendo influenciada exatamente pelo conteúdo que nós vamos cultivando, né? O processo do que nós vamos acessando como mensagem, né? Como mensagem. Então, a importância nesse contexto da dificuldade de reunir presencialmente, de forma criativa nós construirmos, né, alternativas nesse sentido. Bom, o silenciamento, né, o exílio de Freire, a Maria Aparecida, a cultura do silêncio, por novas roupagens, né? Eu acho que a cultura do silêncio, ela está muito fortemente marcada exatamente pela aquilo que tanto Freire como Habermas vão dizer o fazer comunicados, né? Receber comunicados prontos, né? Então a importância de nós irmos criando alternativas no sentido de a palavra circular, né? A palavra circular emergir de baixo para cima, porque o contexto da cultura de massa, né, da indústria cultural, é o processo do enlatado pronto, né? As pessoas apenas consumirem a leitura de mundo, o conteúdo já pronto, né, pela massificação. Então, a importância de construirmos projetos alternativos. Eu acho que o exemplo que eu dei desse Instituto Apacani é uma experiência, claro, ainda iniciante, né? Mas é uma forma de fazer com que a palavra circule e a palavra esteja também de forma mais democratizada, as pessoas dizendo o que pensam, colocando a sua experiência, porque temos potencial a partir dessas ferramentas, né? E de outras, quando a gente conseguir novamente voltar a se reunir coletivamente, né? Mas o potencial é fazer a palavra circular, né? Onde que todo mundo possa dizer a sua palavra, possa se comunicar, possa ser escutado, né? E ajudar as outras pessoas também a entenderem, né, as situações que estamos vivendo. Então, o silenciamento sempre é altamente opressor, né? E o quanto estamos vivendo, né, essa situação de silenciamento a partir dessa condição do isolamento social, né? O isolamento social implica muitas vezes as pessoas não conseguirem se articular para se comunicar. Então é o desafio de construirmos alternativas. Eu agradeço, né, a atenção de vocês, espero que tenha contribuído para a reflexão, embora já estamos, né, duas horas e meia, né, de debate. Agradeço aí a oportunidade de dialogar e faço votos que vocês continuem cultivando o pensamento freiriano a partir de Freire com outros autores que vão se somando, né, nessa linha da pedagogia crítica. Nós temos muitos autores, tanto brasileiros, latino-americanos, né, e nós podemos sim alimentar as esperanças
nos preparar nesses tempos difíceis, né, para resistirmos e para novos tempos serem possíveis, né, no futuro próximo. Parabéns aí a toda a equipe, né, do PPG da Educação, né, os diferentes professores, os alunos, né, a comunidade acadêmica em geral, com certeza estão fazendo um ótimo trabalho ali no estado de Santa Catarina. E, mais uma vez, obrigado, Janine, pelo convite, né, eu conheci a Janine num pé de sul em Caxias, né, e nós nos encontramos. Isso mesmo, Jaime. Bom, nós é que te agradecemos muito, né, pelo aceite pronto, por todas essas contribuições que tu nos colocaste hoje, nessa manhã. Nós estamos tendo uma disciplina sobre Paulo Freire, né, atualmente, no PPGE, a turma estava aqui interagindo, e a gente colocava muito, né, tem colocado, a gente leu a Pedagogia do Oprimido todo, né, e estávamos colocando, né, as questões de como é importante pensar o que é essa subversão, né, hoje, o que é essa questão de poder pensar a pesquisa de uma outra forma, né, o tempo da pesquisa também, que é muito curta, e a pesquisa participante, ela precisa de um tempo maior, né, todas as questões, né, que eu acho que são implicações de nós podermos pensar uma libertação, mas que vem também da libertação conjunta das nossas subjetividades também, né? Então, nós te agradecemos muito por isso, abrimos um caminho aqui de diálogo, acho que outros caminhos virão, outras oportunidades virão, e quem sabe muito, quando termine tudo isso, nós possamos estar, né, Jaime, tu possas vir aqui na nossa universidade, né, e possamos nos encontrar e tomar um café juntos e nos abraçar, eu acho que isso vai ser tudo vai ser muito bom, né, é. Nos encontrar presencialmente. É, não é? Isso pode ser que para o ano que vem dê para a gente fazer pelo andar das vacinas. Acho que no ano que vem talvez dê para a gente fazer, né? E quero agradecer também a todos que estão aqui, a todos que nos deram aí o suporte, né? Quero colocar aqui que quem esteve junto também nessa comissão, o professor Ricardo, o professor Alex. Agradecer aqui o assessoria do Greg, né, aqui na nossa transmissão, e agradecer então a todos, a todas, né, e dizer um até breve, né, em outras oportunidades, próximas aula inaugural que nós tivermos e todos os outros eventos também. Não sei se alguém quer colocar alguma coisa, se eu esqueci alguma coisa, ou então algum recado, ok. Então terminamos, e agradecendo muito a participação de todos, gente. Muito obrigada, um bom dia e boa semana para nós. Obrigado igualmente para vocês, um bom dia. Bom dia, um abraço a todos. Abraço. A vida profissional nos traz novos desafios a cada dia. Avance na sua carreira com a Pós da Unesc. Mais de 50 opções de cursos com conceito máximo no MEC. Desenvolva suas habilidades, aumente seu network, participe de aulas dinâmicas com professores de alto nível e potencialize sua atuação profissional. Faça pós-graduação Unesc, onde o futuro profissional é feito de propósito. Chama no WhatsApp 999150433.